Olá pessoal, eu peço que denunciem a conta I'm God Cat, só que o nome real é Bob de Maratujas. Então vocês vão perguntar: ah, porque é que é para denunciar? Então me roubaram a conta, denuncia de hack, que por favor, e peçam para o Roblox mandar a senha para a conta do Gmail. O nome vai estar aí, é Tavares Tomás 225@gmail.com. Obrigado se puderem ajudar isso. Peço muita ajuda e obrigado pela ajuda que vocês darem.